cheguei aqui no Mercado Continente, em Portugal. Vamos dar uma olhada nos preços? Então fique comigo até esse vídeo que vai dar bom. Esses carros aqui você não vê no Brasil não, ó. Aí, ó, carrão. % de desconto. Ali é o... Os óculos. Os doces. Mas não. Até supermercado de roupa. Tem uma parte que é só de roupa, cara. Nossa. Ó, isso aqui é bola de creme. Ovo, creme de chocolate. Tipo um donuts. 79 centavos cada. Leve 4, pague 3. Ah, aqui a fralda aqui, ó. 15 euros. Tem que levar dessa aqui pra beber. Ah, 12, 17 quilos. Extra. Os negócios aqui é tudo grande, ó. Hidratante, gel ducha, tudo grande, ó. Olha o tamanho, olha o tamanho desse aqui, vem por R$2,39. Isso aqui é o que? Leite, mel, deve ser hidratante também. Os negócios aqui é tudo grandão, ó. Mais fralda aqui. Bebê de 4 a 10, de 4 a 10, isso aqui tá 7 euros, 6 euros e 69 cêntimos. Jumbo bag, tem essa aqui também, ó. Olha os lencinhos umedecidos aqui, ó. Custa 2 euros. Ó, pacotinho desse de coca. 6 euros. Cadeira de praia. Chinelo. Ração. Laticínios. Ó, os docinhos, 3,49. Negócio de frango, ó, 3 reais. Ó, as empanadas de frango, 5 reais. Uma lata de coca, 80 centavos. Vamos levar uma, 80 centavos. Proteína e café. 1,12. Isso aqui é gostoso. Ó, esse aqui. 20 gramas de proteína. 1,49. Chocolate. Nossa, só esse de doce. Nossa, doce de leite. Caraca, que gostoso, velho. Nossa, olha, tem vários aqui.
Um litro de leite, 93 centavos. Achocolatado. A cartela é com 12 ovos, 3,34. Monster, 1,69. Super Box, 59 centos, packzinho com 6, 3,29. Isso aqui é cerveja, Super Box. Aqui é cervejas, ó. Coruja, 79 centos. Eu esqueci de ter alguma bebida, é uma bebida alcoólica. Viu? Coca-Cola preta, ó. Da hora, né? De vidro. Olha os Red Bull. Olha os vinhos. Mano, isso aqui é muito gostoso. É tipo uma água com gás, com de limão. A água do Boss aí, ó. Do chefe. A água mais cara do mundo aí, ó. 5 euros. As águas saborizadas, com gás. Nossa, essas águas aqui é muito maravilhosa. 60 centavos cada uma. Olha os sucos. Isso aqui é os vinhos. Esse vinho aqui é legal, hein? Gostoso, né? Esse daí que a senhora compra, né? Olha, eu comprei de todos. Praticamente de todos. Aquelas que um vinho, 1,59 cêntimos. Esse a gente já levou. Agora esse aqui é muito bom, ó. É mais carinho, mas é muito bom. A gente também quer comprar um. Ah, o Matheus? Muito bom esse. Chocolate de mel. Isso aqui é os cafés. Os cafés aí, olha esse café. Olha os frangos. Lanches, carnes, aos cortes. As tortas, croissants. €2,79. Castanhas. Os chouriços aí, ó. Linguiça deles. Olha o café aqui, parça. Café aí, ó. Aqui os biscoitos. Chocolates. Olha os biscoitos aí, Nil. Chocolate. Mini Kit Kat. Butter. E vamos nesse aqui para experimentar. Olha o sorvete, ó. Os magnum deve ser maravilhoso. Olha os legumes, verduras. R$1,19, R$9,99, R$0,99.
minutinhos no mercado rapidão, que eu tô com de carona, né? Não dá pra fazer um vídeo muito longo, mas quando eu for fazer as compras lá pra casinha lá, que assim que eu mudar, aí eu vou fazer uma compra melhor, pra durar um mês. E aí eu filmo melhor, beleza? E se inscreve no canal, hein? Quais? Esse aqui. Esse é um? Jaguar. Jaguar. Ó, esse aqui também é o... Entendeu? Só o Audi. TT. Aqui também é uma caravana. Olha o restaurante. Dos dois lados. Parece que é pago. Pago off-center.